Ontem eu procurei no Instagram. Olha lá. Não estou a falar. Eu estou a fazer para lhe dar bem na cabeça porque eu tenho lá muito pouco. Eu sei, mas tipo. Estás pronto para ir para a panela? Não. Como um tipo de caminho. Como um. Onde só te falta o gel de banho. Gringo. Não me dá água para a cabeça, se diz que eu tenho pó, lava-lhe a cabeça. Tu faz isto? Aqui é, para ter que ser sempre assim. Ah. Está quieto.